Fala pessoal, eu sou o Tom e esse aqui é o Destino Incerto, um canal que só fala de mototurismo. E agora a gente vai responder algumas perguntas que fizeram pra gente lá no Instagram. Então já se inscreve aqui embaixo, ativa o sininho e vamos lá. Bom, a pergunta foi a respeito de viajar sozinho até o Atacama e até o Ushuaia também. Inclusive, a pergunta até o Atacama foi feita pela Gisele. Então, independente de ser homem ou ser mulher, eu acho que a questão de dificuldade, de perigo, não é o Atacama ou o Ushuaia. A questão é mais inerente à viagem de moto em si. Então, eu responderia para uma pessoa que já está muito acostumada a viajar aqui pelo Brasil, que provavelmente ela não vai ter muita dificuldade, não vai ter nada de dificuldade em viajar até o Atacama e o Ushuaia, tá? Agora, uma pessoa inexperiente, a minha recomendação é: faça sempre viagens menores. Faça primeiro viagens de final de semana, pega um outro final de semana, faz a viagem, depois assume uma viagem um pouquinho maior, pega aí um feriado, fica 3, 4 dias viajando de moto, e assim vai criando experiência e vai entendendo quais são as suas dificuldades e quais são as coisas que você já está pronto para continuar viajando. Por que eu digo isso? Porque as necessidades que você vai ter numa viagem de Atacama, ou de Ushuaia, ou de outros países, provavelmente vão ser as mesmas que você vai ter aqui no Brasil. Sendo que no Brasil, e não é querendo falar mal do Brasil, pelo contrário, eu amo viajar pelo Brasil, a grande maioria das minhas viagens são aqui pelo Brasil. Brasil é um lugar lindo de viajar, lugar maravilhoso e lugar para ser descoberto, lugar que não está tão no roteiro ainda das viagens de moto. Mas enfim, no Brasil você vai ter mais dificuldades do que Argentina, Chile, Uruguai, em alguns sentidos. Por exemplo, as estradas aqui você vai encontrar mais dificuldade com buraco, com caminhões, com estrutura, enquanto nesses outros países da América do Sul você já tem isso um pouco mais estruturado, um pouco mais tranquilo. O que eu destacaria como necessidade, talvez, que você passasse na viagem do Atacama e na viagem do Ushuaia, que, para quem não conhece, ambas as duas viagens, obrigatoriamente, você passa por Argentina e Chile. No caso, o Ushuaia, ele está na Argentina, porém, quando você chega lá embaixo, na Terra do Fogo, você tem um trecho descontínuo que você, obrigatoriamente, entra no Chile para acessar o Ushuaia. Porém, também, quem faz viagem para o Ushuaia não necessariamente vai pela linha reta, que não é o caminho mais legal, e eventualmente cruza para o Chile, volta, dependendo do roteiro que você faz. E no caso do Atacama também, você tem o deslocamento pela Argentina e depois você passa para o Chile, sendo que você pode até passar pelo Paraguai ou Uruguai, mas esses dois países você não tem nenhuma obrigatoriedade de passar. Bom, o que você vai encontrar depois da fronteira? Essa é a pergunta. Estradas muito boas, em geral, todas as estradas são muito boas para esses dois destinos, levando em consideração que você está cruzando ali pro Atacama pelo Passo de Rama, né? Então, estrada pavimentada, tem um trechinho, outro de terra, mas é 200 metros, é tudo muito bom mesmo. Muita reta, a oferta de gasolina. Eu acredito que se você tiver uma moto aí com 200, 250 km de autonomia, você vai passar muito bem, mas eu indico você fazer um planejamento, já saber em que cidades, em que postos você vai abastecer, ter mais ou menos um plano B, se aqui não der, tem ali, conhecer o lugar que você vai passar já no planejamento. Na Argentina, uma dificuldade que acaba acontecendo às vezes, principalmente para o piloto solitário, que foi a pergunta, tanto da Gisele quanto do Veistron Viajante, é os policiais. Então, no norte da Argentina existe uma ocorrência, eu já passei algumas vezes por isso, de policial que te para, começa a questionar algumas coisas, se você tem, se você não tem, o ideal é ter tudo, e às vezes começa a inventar umas regras ali para pressionar e querer tirar um troquinho, né? Então fala que você vai ter que pagar uma multa ali na hora. Normalmente, se você está em grupo mesmo, eles te afastam do grupo e levam para a cabine para aumentar a pressão. Então, o ideal é, principalmente na Argentina, tá com tudo correto, sempre tá com tudo correto, isso é pra vida, mas na Argentina você ter bastante jogo de cintura, você saber como responder, não baixar a bola, mostrar que você sabe do que você está falando, que você está informado, que você já costuma viajar, que não é a sua primeira viagem. Normalmente, quando o policial ali, o policial corrupto, tá? Que não é regra, mas acontece,
percebe que você é uma pessoa informada, que é uma pessoa que não vai sair nada de você, que não deva sair, ele vai te liberar, você vai seguir viagem tranquilamente. E no caso do Chile é totalmente o inverso. Lá é preto no branco, que é certo, que é errado. Então, esse jogo de cintura, essa conversa aqui na Argentina é um bom skill para você. No Chile não adianta, não vai servir de nada. Lá você realmente vai ter que estar com a documentação em dia, com a moto em dia, com tudo correto, com o lugar que você vai, sabendo e tudo mais. Então, o que eu sugiro? Tenha jogo de cintura, seja um tanto quanto esperto, rápido na Argentina e no Chile, seja extremamente correto. A única conversa que amolece um pouquinho os policiais no Chile é falar mal de argentino, porque ali existe uma rixa mais brava do que entre Brasil e Argentina, existe entre chileno e argentino. Mas ainda assim, se você não tiver com tudo correto, você não vai passar, tá? Então, isso a respeito de policiais. Também diferente do Brasil, a gente tem a questão climática. Então, quanto mais ao sul do continente a gente vai e conforme a gente está próximo e cruza a Cordilheira dos Andes, a gente tem a questão do frio, que tem que estar muito atento. Então, tem que estar preparado com os equipamentos e viajar na época certa, né? Se vai fazer um tour ao Atacama ou um ataque lá até o Ushuaia, Terra do Fogo, ou mesmo o sul da Patagônia, ao Calafate, Bariloche, que também fica mais próximo ali da Cordilheira dos Andes, prefira ir no verão. Tá? Ainda mais se você está viajando sozinho, porque é a época que os motociclistas vão. E motociclista na estrada costuma ser solidário. Se eventualmente sua moto quebrar, ou você tiver alguma necessidade, um motociclista passando ali vai te ajudar, um grupo. Eventualmente você vai encontrar outro grupo de motociclista que está indo para o mesmo destino, na mesma tocada de velocidade, você se identificou com o pessoal, você viaja aí em segurança, faz amigos e tudo mais. Mas em relação a viajar sozinho para esses lugares, primeiro ponto que eu atentei, prepare-se, faça viagens menores antes, não comece fazendo Atacama, Ushuaia, mesmo porque no tempo que você planeja ir para Atacama e Ushuaia, você tem o tempo de fazer essas viagens menores e de te conhecer melhor, de conhecer melhor as necessidades da tua moto, ok? Que mais eu poderia dizer? Tentar simular ao máximo a viagem do Atacama, as quilometragens que você, e do Ushuaia, as quilometragens que você pretende assumir, as coisas que você vai levar, se você sabe usar o GPS, se você sabe navegar, se você sabe o que fazer. Na verdade, isso vem com a experiência. Quanto mais você faz, mais você aprende, e mais você aprende a tomar decisão rápida, com tranquilidade, você não é pego de surpresa, ok? De surpresa. Ok? Bom, pessoal, espero ter respondido um pouco desse questionamento de posso ir sozinho para o Ushuaia, posso ir sozinho para o Atacama? Vá sim, mas planeje muito e ande o máximo de moto possível. Quanto mais você viaja de moto, mais você vai estar preparado para fazer essas duas viagens. Qualquer dúvida específica a respeito de planejamento, pode perguntar para mim que aí eu entro no detalhe disso daí. Bom, pessoal, dúvida respondida. Curta, comente, compartilhe muitos quilômetros com o destino incerto. Se inscreve aqui no canal. Procura a gente lá no Instagram também. E é isso aí. A gente se vê na estrada. Vamos que vamos. Ficou bom, né?